A polícia de São Paulo investiga a morte de um estrangeiro suspeito de ter sido matador de aluguel fora do Brasil. O crime foi na frente da esposa e do filho. Sexta-feira, 15 para as 8 da noite. A família chega de bicicleta ao prédio onde mora em Santos. Um criminoso sai de trás de um carro branco, chega perto do homem e dispara 6 tiros. Foge sem levar nada. O filho da vítima está na cadeirinha e cai junto com a bicicleta. A mãe, na bicicleta de trás, socorre a criança. Nem ela, nem o menino ficam feridos. O marido, baleado, permanece caído na calçada. Meu Deus do céu. Coitado do rapaz. Tá baleado lá no chão. O resgate tá vindo pra socorrer ele. O socorro chega. Só deu pra ouvir os barulhos dos tiros. O homem não resiste e morre a caminho do hospital. Aqui no bairro de classe média, onde morava com a mulher e o filho brasileiros, o estrangeiro não chamava atenção. Era considerado um pai de família reservado. Mas nos arquivos da Interpol, a polícia internacional, ele aparecia como um criminoso procurado, um assassino de aluguel. O homem, de 43 anos, vivia no Brasil desde 2014 como o Dejan Kovac, da Eslovênia. Mas a polícia descobriu que os documentos eram falsos. A autoridade eslovena nos informou que aquela pessoa não remetia a nenhum nacional daquele país. O nome falso aparece, inclusive, no boletim de ocorrência. A polícia só descobriu a verdadeira identidade depois de utilizar a digital da vítima. Darko Geisler, de nacionalidade sérvia. E mais, suspeito de ser matador de aluguel. O pessoal ficou incrédulo, porque não tinha como desconfiar que aquela pessoa era uma pessoa procurada, uma pessoa super calma, que é um criminoso procurado pela Interpol. Então, assim, todo mundo ficou muito, muito em choque. Os crimes atribuídos a Darko teriam ocorrido no leste europeu. Ele fazia parte de uma organização criminosa e tinha participado ativamente do assassinato de 2 desafetos na Sérvia, um em 2012 e outro em 2014. Uma das vítimas de Darko era um guarda-costas de um dos chefões da máfia local. Para se manter vivo, Darko teve de fugir. Foi para a Bósnia-Herzegovina e depois para o Brasil em 2014. No passaporte apresentado, não havia o carimbo de ingresso no solo brasileiro. Em Santos, ele levava uma vida reservada. Não tinha contas em instituições financeiras. Se mantinha com dinheiro enviado, supostamente, por parentes do exterior. O que a polícia brasileira quer saber agora é se Darko tinha ligação com facções criminosas brasileiras, principalmente por ele morar perto do Porto de Santos. Então eles mexem muito com tráfico humano, com tráfico de órgãos, com lavagem de dinheiro, com narcotráfico. Ele está, entre aspas, ali na avenida, né? Ele está no porto, ele está à beira ali do oceano. O Porto de Santos é uma das principais portas de saída do tráfico de cocaína da América Latina para a Europa. Entre 2022 e outubro de 2023, a polícia registrou 76 ocorrências e apreendeu 26 toneladas da droga. A prisão de um traficante brasileiro, cerca de 8 horas antes da execução do sérvio, chama a atenção da polícia. Fábio Costa Neri portava documentos falsos de nacionalidade croata, e também tinha Darko como primeiro nome. A polícia investiga se há relação entre os dois casos. Nós tentamos falar com a mulher do sérvio na casa da família em Santos, mas o apartamento estava vazio. Segundo vizinhos, ela foi com o filho para a casa de parentes em outra cidade. A mulher, de 34 anos, disse em depoimento que não sabia do passado criminoso do marido. Não tinha como imaginar que tão perto da gente teria uma pessoa procurada, alguém, algum criminoso efetivamente, né?